the letters. Tu viu junho? Junho. O mês de junho, tu viu? Voou, né, mano? Cara, o mês passou tão rápido. Acabou já, mano. Acabou, hein? Esse radar tá funcionando já ou não? Ser roubado. Todo lugar que você vai agora tá um assalto. Todo lugar que você vai tá um assalto. Fui pedir uma menina ontem pra botar na lista lá um sensor de pressão de óleo. Foi o Palio. Aí ela, 34. Falei, como assim, cara? Comprei por 20 reais da última compra que eu fiz contigo. Tem pouquinho tempo. Foi de 20 pra 35. Você não tá trocando a marca, não? Ela, não, é isso mesmo. Falei, pô, meu concorrente vende a R$29,90, como é que eu vou comprar isso aí? Falei, pode tirar da lista. Como assim, cara? De 20 pra 35? Quase o dobro do preço. Ah. Vai vender um sensor desse aí por quanto? É. Vender pelo menos uns 45 conto, pô. Aí a Dani vendendo a R$29,90, como é que eu faço? Pra comprar 34 lá, eu compro da Dani, pô, a 29. É. Boto mais um realzinho lá pra cobrir a taxa de entrega e tal.